Bem, pessoal, para fazer o tapete que você viu aí na abertura desse vídeo, eu fiz aqui só algumas correntinhas só para fazer uma amostra, tá? Que eu vou fazer o início da amostra nessa cor e depois vou dar continuidade na outra, tá? Porque aqui, olha, eu já comecei aqui com a outra cor, tá? Mas eu vou fazer aqui só o início para mostrar para vocês como que é o início, tá? Bom, no trabalho, você vai começar com um cordão de correntes, com um cordão com 80 correntinhas, tá? Para começar, um cordão com 80 correntinhas você vai fazer. Eu fiz aqui só um pedacinho, que é só uma amostrazinha que eu vou fazer aqui. E depois eu dou continuidade lá na outra peça, na outra cor. Então, vamos lá. 80 correntinhas. Faz de conta que eu fiz aqui 80 correntinhas. Agora, nós vamos fazer. Olha, é simples, tá? Como você viu, ele é todo ponto aberto, todo em ponto leque, leque aberto. É um tapetinho simples, fácil, rápido para fazer e muitíssimo econômico, tá? É muito econômico, porque ele é todo ponto aberto. Então, vamos lá. 80 correntinhas que eu fiz. Bom, agora nós vamos fazer aqui, olha, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Agora, a gente vai aqui, ó, na sétima correntinha aqui do cordão que a gente fez. Eu fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sétima correntinha aqui, a gente vai fazer um ponto alto. Nós fizemos 5, né? E aí, nós pegamos mais 2 do cordão que a gente havia feito. Na sétima correntinha, nós vamos fazer aqui, olha, um ponto alto. Olha só, ficou assim, olha, na sétima correntinha um ponto alto. Agora, sem correntinha, nós vamos dar uma laçada, vamos pular 2 correntinhas da base e vamos fazer um ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar, olha. Ficando assim. Uma laçada, pulamos 2 correntinhas da base, vamos na correntinha seguinte. Um ponto alto. 2 correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. Uma laçada. Pulamos 2 correntinhas, na correntinha seguinte, vamos fazer um ponto alto. Duas correntinhas de separação no leque, uma laçada e no mesmo lugar a gente faz mais um ponto alto. Então, pessoal, o nosso trabalho vai ser feito todo dessa forma aqui, olha. Todo dessa forma, tá? É o leque aberto. Vamos fazer mais um, olha. Uma laçada, vamos pular 2 correntinhas. Na correntinha seguinte, a gente faz um ponto alto. 2 correntinhas de separação. E dentro do mesmo espaço, a gente faz mais um ponto alto. E aí, fica o leque aberto. Vou terminar de percorrer todo esse cordãozinho aqui de correntes. Olha só, pessoal, ficou assim, olha. O nosso tapete, ele é todo trabalhado nesse modelo aqui, olha. Todo assim, todo ponto aberto. Bom, eu cheguei aqui no final, ó, final com o leque. Agora, eu faço 3 correntinhas. Viro o trabalho, dou uma laçada, agora eu vou aqui no meio, olha, no meio de um leque e outro, olha, no meio dos 2 leques, e vou fazer aqui, olha, nesse meio, um leque também. Olha só.
Agora, eu mostrei aqui só o início depois que vira. Mas eu vou dar continuidade agora lá na outra peça, onde eu já iniciei a fazer, tá? Vou dar continuidade lá na outra cor. Bom, agora eu vou dar continuidade no trabalho nessa cor aqui. Espero que dê para vocês visualizarem bem. Bom, eu já fiz aqui, olha, já fiz, né? Já percorri todo o cordão com 80 correntes, tá? E fiz só leques nele, olha, só leques abertos. Agora eu fiz aqui três correntinhas para virar. Agora vamos virar, vamos fazer uma laçada e vamos aqui, ó, no espaço dos dois leques e vamos fazer um leque também. É um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Uma laçada, vamos para o espaço seguinte também, olha, entre meio os dois leques, e vamos fazer também um leque. Olha só, pessoal, olha. Então, a gente vai trabalhar agora dessa forma por toda a nossa peça, olha. É leque acima de leque, olha. No espaço entre os dois leques, nós vamos introduzir a agulha aqui, olha, e vamos fazer um leque aqui. Olha só, no espaço entre os dois leques, a gente introduz a agulha no meio deles e faz também um leque. É um ponto facílimo, tá, de fazer, porque ele é só leques abertos, rápido, fácil e bem econômico, tá? Bom, gente, então eu vou trabalhar aqui por algumas carreiras e depois eu vou voltar para mostrar como é que tá ficando a peça, tá? Então nós vamos trabalhar dessa forma por toda a nossa peça. Eu vou trabalhar aqui até o final da carreira aqui, olha. E aí eu volto para falar para vocês como que é que vira, que é a mesma coisa que a gente fez aqui, ó, a virada aqui. Mas eu volto lá para a gente lembrar. Vamos lá, pessoal. Desculpa, olha, eu já fiz aqui duas carreiras. Desculpa, eu não ter explicado, tá? Eu me esqueci de explicar que nessa primeira carreira aqui nós ficamos com 27 leques. Tá? 27 leques nessa primeira carreira. Na segunda carreira, nós ficamos com 26. Então, em todas as carreiras, vai ter essa alternância, tá? Uma você vai ficar com 27, na carreira seguinte vai ficar com 26. Na próxima fica com 27, na carreira seguinte fica com 26. Por causa dessa viradinha aqui, olha. Tá? Por causa dessa viradinha aqui, que não é contada como um leque, não. Tá? No início aqui, começou com um leque, aí deu 27 leques. Mas na carreira seguinte, isso aqui já não é um leque, é somente o um ponto alto para a gente poder dar início no leque, tá? Então, aí por isso ficou com 26. Então, em todas as carreiras vai ter essa mudança, tá? Uma carreira fica com 26, na carreira seguinte, uma carreira fica com 27, na carreira seguinte vai ficar com 26 leques. Tá? Bom, já estamos aqui, olha, para fazer a terceira carreira. Olha, eu gosto de fazer o ponto alto, as correntinhas assim, ó, antes de virar, olha, para ele ficar retinho, eu faço aqui as três correntinhas e depois que eu viro, olha, depois que eu viro para continuar o trabalho, tá? Já fiz as três correntinhas do ponto alto, agora uma laçada, nós vamos pular o primeiro leque. E vamos aqui, ó, no intervalo dos dois leques, e vamos fazer leque de novo. É um ponto alto, duas correntinhas
e ponto alto novamente para fazer leque. Olha só. Olha. E aí, a gente continua a carreira, olha, entre meio, no intervalo aqui desses dois leques, olha, no intervalo desses dois leques, introduz a agulha aqui no meio, olha. E faço um leque de novo. Tá ok, pessoal? Então é assim. Vamos lá trabalhar essa carreira. E depois eu vou falar o tamanho, tá? Quantas carreiras que a gente vai fazer. Não vou falar por enquanto, não. Depois eu vou falar quantas carreiras que serão para ficar um bom tamanho do tapete de porta. Tá ok? Então vamos lá fazer algumas carreiras aqui, olha. Trabalhinho rapidinho, fácil para fazer. Pessoal, complementando aqui a explicação da virada do ponto, eu disse que. Uma carreira você fica com 27 leques, na outra 26, a seguinte com 27, na seguinte 26. E é assim mesmo. Mas para ficar mais fácil o entendimento da virada, olha, uma carreira você vai iniciar com leque e finalizar com leque. Olha aqui, tá? Isso aqui é o final dela. Então você inicia com leque e finaliza com leque. Na carreira seguinte, você já vai começar com o ponto alto e vai finalizar com o ponto alto. Então, por isso que dá essa diferença, uma carreira da 26, outra da 27 leques, tá? Para ficar mais fácil o entendimento. Na carreira que você inicia com 20, com leque, ela vai ficar com 27 leques. Na carreira que você inicia apenas com o ponto alto, ela vai ficar com 26 leques. Tá ok? E igual aqui, ó, quando a gente iniciou, olha, a gente iniciou fazendo um leque. Olha aqui. A gente iniciou fazendo esse leque aqui. Aí ela ficou com 26. Na carreira seguinte, nós iniciamos com apenas um ponto alto. Aí ficou com 26. Tá? E esse ponto alto aqui é aquele ponto alto, aquelas correntinhas que a gente faz. Tá? Aquelas três correntinhas. Eu, no meu caso, eu já acostumei nos meus trabalhos, eu sempre faço essa correntinha antes de virar a carreira. Mas tanto faz. Tanto faz antes de virar, como depois que vira, você fizer três correntinhas. Essas três correntinhas é o ponto alto, corresponde ao ponto alto. Tá? É porque eu já acostumei fazer ela antes de virar, mas depois que vira também não tem problema não. Você pode fazer. Olha só, pessoal. Eu fiz aqui 11 carreiras, olha, 11 carreiras nessa cor chumbo, cinza, cinza chumbo, fiz 11 e depois eu fiz, aí eu mudei a cor, coloquei quatro carreiras nessa cor aqui, azul bebê, tá? E eu vou fazer agora mais 11 carreiras nessa cor cinza para ver se o tamanho já fica bom, tá? Conforme ficar o tamanho, eu já encerro, mas eu falo para vocês, tá bom? É só pra mostrar que eu modifiquei, eu botei outra cor aqui pra ficar diferente, olha. No meio pra ficar diferente, tá? E eu teci aqui 11 carreiras. 11 carreiras nessa cor chumbo, depois 4 nessa cor cinza. E vou fazer aqui mais 11 ainda nesse chumbo pra ficar igual. Vamos ver, pra ver o tamanho, que eu ainda não sei o tamanho exato, tá ok? Então lá, olha, já fiz desse tamanho assim, vou continuar trabalhando, ok? Olha só, pessoal, eu já terminei a peça, olha. Ainda não fiz nem o acabamento dos fios, olha. Depois eu vou fazer. Bom, agora, ó, e o tamanho dele, ele ficou medindo 50 por 50, tá? Ficou bem grande. Se você quiser fazer menor, você pode, desde o início, na hora de fazer as correntinhas, você faz menor. Eu fiz desse tamanho, mas depois eu pensei que eu poderia ter feito menor. Eu fiz com 80 correntinhas. No início, eu fiz com 80 correntinhas. Mas se você quiser fazer menor, fica à vontade para fazer menor, tá? Pode fazer número par. Eu fiz com 80, você pode diminuir 70, 60, tá? Eu podia ter feito com menos, mas aí eu já tava com ele já quase pronto. Eu deixei assim mesmo, mas ele ficou bem grande, tá? Bom, o importante é a videoaula do ponto que eu queria mostrar para vocês, que é um ponto bem facinho, rapidinho para fazer. Bom. Agora a gente vai fazer um bico de acabamento, tá? Olha só, vou mostrar aqui o bico que eu vou fazer o modelo.
Olha só, eu fiz aqui três correntinhas. Agora nós vamos fazer aqui, olha, mais quatro pontos altos aqui, olha, dentro desse espaço, tá? Então nós vamos fazer um bloquinho com cinco pontos altos. Dois, três. Olha só, cinco pontos altos. Agora eu vou no espaço seguinte e faço um ponto baixo. Uma laçada, vou no espaço seguinte e faço cinco pontos altos. Olha só, cinco pontos altos, vou no espaço seguinte e faço um ponto baixo. Cinco pontos altos aqui. Então, pessoal, em toda a volta da nossa peça, do nosso trabalho, nós vamos fazer esse modelo de bico, tá? Cinco pontos altos, um ponto baixo no espaço seguinte. No espaço seguinte, cinco pontos altos, no seguinte, um ponto baixo. E assim por diante, nós vamos dar a volta em toda a peça. Aí eu volto com o meu já pronto para mostrar, tá? Vamos lá. Se você tiver feito com duas cores, igual eu fiz, olha, que às vezes você resolve fazer com uma cor só, mas eu fiz em duas, para ficar diferente, você já pode esconder naquela sobra do fio, olha. Por isso que eu não cortei antes, tá? Pra, na hora do bico, eu esconder ela aqui, olha. Já vai ficar escondidinha aqui por baixo da carreira de pontos altos, olha. Se ficar alguma sobrinha, depois é só cortar. É só cortar a sobrinha que ficar. Olha só. Desse jeito, agora essa sobrinha pequenininha que ficar, olha, depois é só cortar ela bem menorzinha, bem pequenininha, de modo que não apareça. É só puxar mais um pouquinho, olha. Puxa ela mais um pouquinho para fora, olha. Depois é só cortar, tá bom? É só uma dica. Vamos lá continuar. Olha só, pessoal, a voltinha aqui, olha. Na voltinha ficou assim, nessa voltinha. Na primeira voltinha ficou assim, olha. Eu fiz dois próximo do outro porque eles iam ficar muito encolhido. Aí eu fiz assim um mais próximo do outro, tá? Mas na segunda voltinha já deu para fazer um só, olha. Então, pessoal, a dica que eu quero dar é a seguinte: quando você for fazer que um espaço do outro que a gente faz um ponto baixo no espaço seguinte faz ponto alto no espaço seguinte faz o ponto baixo. Mas se você achar que não fica bom, fica muito juntinho, começa a ficar meio embabado, aí você pode ir fazendo de acordo aí com o seu ponto, tá? Porque cada um tem um ponto, né? Quando eu acho que vai ficar muito juntinho, começar meio que assim, olha, meio junto assim, muito embabado, aí eu já mudo. Aí eu já vou pro espaço seguinte. Tá? Então, se você achar, ou então se no espaço seguinte você vê que fica muito esticado, você muda pro outro espaço mais junto, entendeu? Então é você que vai fazer de acordo com o seu ponto, que às vezes você puxa muito, ele fica muito esticado. Às vezes você puxa menos, ele fica muito junto. Então você vai fazer de acordo com a necessidade do seu ponto, tá? E o meu ficou assim, olha, alguns
Alguns eu fiz no ponto seguinte, outros eu tive que pular o ponto seguinte e ir no outro. Então, é de acordo com cada ponto, tá? Então, assim ficou bom, olha. Alguns ficou mais juntos, outros mais separados, mas é de acordo com o que fica bom a peça, tá bom? É uma dica. Então, vamos lá, continuar. Por exemplo, gente, olha aqui, nesse ponto aqui, um exemplo que eu vou dar. Olha, eu fiz o ponto baixo aqui, mas se eu for pular esse aqui para ir lá para o outro ponto, ele vai ficar muito esticado. Então, eu vou fazer aqui mesmo no ponto seguinte, tá, senhora? Vou fazer aqui para vocês verem, ó. Vou fazer aqui os cinco pontos altos. Olha só. Aí, olha, nesse ponto aqui eu já posso pular esse, olha. Já posso pular esse que ele é bem pequeno, tá vendo? Olha, é bem pequeno o espaço dele. Então eu já posso pular ele. Posso pular ele e ir no ponto seguinte e fazer o ponto baixo. Aí fica bom aí, olha. Não ficou junto, mas também não ficou esticado. Agora, no próximo, aí eu já tenho que fazer no próximo, olha. Já tenho que fazer no próximo aqui, eu já tenho que fazer os pontos altos, olha. E assim por diante, tá? É de acordo com a necessidade que você tenha de pular um e ir para o outro. Saltar um e ir para o outro. Ok? Então vamos lá. Olha só, gente. Finalizei, olha. Finalizei o biquinho. Olha. Deu uma valorizada na peça. Gostei, olha. Ficou muito bom. Olha. Pessoal, é importante você contar os pontos que você fez no bico, os desenhos do bico, olha. É, porque da mesma quantidade que ficou de um lado, tem que ficar do outro, tá? Olha. Por exemplo, o meu, um lado dele ficou com 15, o outro lado ficou com 14. Então, assim, por exemplo, olha, esse lado aqui ficou com 14 e esse outro lado aqui ficou com 15. Então, essa lateral ficou com 15 e o outro ficou com 14. Então, assim, na outra lateral do outro lado tem que ficar a mesma quantidade, tá? Por exemplo, nessa lateral aqui, ó, vamos dizer, essa lateral aqui ficou com 15. Então, a outra lateral, seguindo aqui, olha, do lado de cá, tem que ficar com 15 também. Se essa daqui ficou com 14, a daqui, olha, na outra parte, tem que ficar com 14 também. No meu caso aqui, aconteceu isso, tá? Ficou 14 aqui, 14 do outro. 15 aqui, 15 do outro. Porque isso depende a quantidade de desenhos aqui no bico, por exemplo, depende da largura do seu ponto, tá? Se você esticou mais, esticou menos. E aí, por isso que deu essa diferença de um com 15, o outro lado com 14. Mas o importante é que os dois lados ficaram com as mesmas quantidades, tá? Essa lateral aqui com 15, a lateral de cá também com 15, essa daqui com 14 e a outra lá de baixo também com 14, tá? Bom, eu não sei se é porque eu sou muito perfeccionista para fazer, mas esses detalhes assim, eu procuro ficar atenta a isso, tá? Para ficar do mesmo tamanho, do mesmo jeito. Porque se não ficar, eu desmancho o trabalho. Eu não importo de desmanchar. Mas tem que ficar igualzinho perfeito. Tá bom? Bom, e olha como que ficou bacana esse daqui. Tá? Olha. Ó. Olha. Então, aí está o nosso tapetinho. Espero que vocês aproveitem bastante essa videoaula, tá? Para fazer também uma peça diferente, um ponto diferente, rápido, econômico para fazer. Aí eu vou colocar ele aí na abertura já do nosso vídeo. Espero que vocês gostem também, compartilhe, tá?